dentro ali, ó. Tô com o mantimento dele até agora, tô. Quem que guarda o coice dele no chão? Deixa eu ver se é uma pessoa. Salve, Hister! Eu uso o OBS. OBS, mano. Não, o meu não é não. Olha o meu aqui. É roxo. Tá, você mesmo. Não tinha marcado nada? Deu uma lagada aqui, cara. Vai, tá marcando. É o OBS Studio. Aqui é pra direita? Aqui na esquerda. Se for lá onde a gente tava aquele dia, é aqui. Aqui, né? um cara aqui. Volta. Tô vendo, é de vermelho, né? Pelo vermelho. Vem. Movimenta, Thiago. Fica parado não. O cara tá armado também. Eu tô lento. O cara correu na frente. É de mochila vermelha, cara. Isso. Olha pro lado dele e aperta H, Thiago. Correu aí pra baixo. Foi pra baixo, eu tô com a vida. Nossa. Tá bem que o Clint segurou, filho, que eu tô na pica do Saci. Deve tá nas árvores aí, tá? O zumbi tá correndo aí. Tô vendo. Ah lá, ele lá, ele lá. Aí, foi. Deixa eu ver se ele tem. Tô. Vai lá, Tom, vai lá no corpo dele. Tô lento. Posso correr, velho. Mata zumbi, ó o zumbi aí, Tuan. Pior que não tem cura, velho. Tem nada? Tem não. Você tem arma. Tem AK dourada. O cara é ruim de tiro. Pior que eu. Vou deixar aí, não vou levar nada não. Se alguém quiser, pega aqui alguma coisa, a AK dourada dele aí. Perdi dois tiros nele. É, não dá pra. O cara tá indo na DMR. Dá pra andar, né? M16. O cara tá vindo da onde, velho? Tava vindo daqui, da onde ele desceu. Tá vendo do meu lado aqui? Ó, vou fazer um negócio aqui rapidão, hein? Aqui, ó. Na minha frente aqui. Não vou precisar não, só vou levar mesmo. Só pra tirar do corpo. Vou dar essa chave do barco fora. Salve, Denildo! Boa noite, mano! Esse cara aí que falou no chat que morreu, foi? Foi... Caraca, velho. O cara tá na moita, tua. Eu achei que era vocês, velho. Vocês passou, não atirou. Eu nem vi o cara, mano. Vendo, vendo. Vê se ele tem por ele, eu tô com pouco, você acha? Cara, mas tirou, apertou minha arma, velho. Crashou meu jogo. Ele tá com bastante... Nossa. Pega aí, Krauser. Já tira do corpo dele. Cheio de tech, 50 mil. Toma, mas... Nossa! Ah, vai dar wipe. Chave de carro. Duas chaves de carro. Muito dinheiro. Honey. Codilock. Pura.
27.6239 eu quero. Se vê, né? Onde que eu morri agora? Aqui onde eu tô. Pra cima. Pra cima dos meninos ali. Acho que não tem wipe na TM aqui, né? Mano, tô com muito dinheiro, velho. Muito, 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 muito. Não sei nem quanto. Calma aí, galera. Oxi, bugou. Vou ter que ligar o Night Vision. Vai ligar o Night Vision, não? L. Acabou a bateria, acabou a bateria. Tem que. O que eu tenho aqui, Krauser? Obrigado. Mano, ó. Disciplina não resolve, né? Mano, eu vou falar quanto de dinheiro. Quantos montantes de 500? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mano. São 800 mil aqui brincando, eu acho. Não, 14? 700. Lança-granada também tem aí, tô. Eu vou dar uma afastada aqui, beleza, galera? Não sei se vai ter wipe no ATM. Dá um cover aí que eu vou ficar só um pouquinho tudo afastado. Vou mandar tudo que é. Eu não achei um pente de 7.279 ali. Né? Eu vou achar uma mochila aqui, né? Codilock, achei também. Ó, no corpo do cara tinha uma Barret, uma Sheitec. Nem peguei munição de Barret. Se tiver aí. Três ou quatro chaves de carro. Carro Wellington. Pode ser do helicóptero. É, entendeu? Humvee. Não, HMW. Ah, mas para, velho. Humvee, aquele vermelho lá pra cima, não é? Viu, cara. MRA. MRA. Vocês não viram, não, né? Não, eu escutei o tiro. Foi dessa direção aqui, ó. E o Tsotan? Morreu. Krauser, eu não tô te vendo. Calma que eu não loguei. Pera, acho que eu vou ter que ir. Comigo aqui. Mais um. Vai lá, Thiago, vai lá, tô subindo. Tô lento também, mano. Não, Thiago, lá em cima, pô. Na onde? Aqui no Krauser, pô. Minha vida tá no vermelho ainda. Mandei uma morfina. Boa. Sabia que eu tinha visto esse Guilherme deitado. Calma que eu acho que esse tem mais. Tirar sim. O Guile, o que esse Guile que eu tô? Tá com mochila de... Eu tava com a mochila com a Combat, aí depois eu peguei a mochila do cara com a minha rolou. Mochila com... Coisa metálico lá? Isso. Night Vision é bugado. Tava hard. Boa noite, mano. Com medo de olho no teu loot aqui, porque... Cara, não, eu peguei o... Ah, cara, tô na central 2 e pouco, volta aqui mesmo. Thiago, fica perto de um loot ali, ó. Porque se você tá alguém chegando, você atira, entendeu? Eu vou ficar espalhado aqui, você ficar num canto e o Krauser lá tá perto do loot. Beleza? Acho que morreu todos. Meu pente 75. Tira a marcação, tira a tua marcação, Drash. Caiu? Caiu não. Ué, não quer sair?
Não, essa marcação não é minha não, velho. Essa daí é do Thiago ou do Tuan. Essa é minha. A roxa? É verde. Cara deitadinho, velho. Eu vi, só que o Thiago passou bem na frente. Na hora que eu vi um negócio brilhando deitado no pé da... Então tá base aqui agora, no meio desse spread. Pega uma árvore aí, tio. Albert. Tá de boa, Flavião. É nóis, pô. Tamo junto. Eita, não. Nem tinha visto também, velho. Quer o dinheiro aqui, tua? Logo? Pra separar logo? Não, relaxa. A mochila. É uma mochila que presta, né, jogo? Ó, já avisar, tem que comprar o veículo, correr e comprar a chave. Ele não vem com a chave, tá? Não, nem o veículo. Certeza? Vem com a chave. Não. Certeza. Vem com a chave. No outro lado vem com a chave. No outro vem, aqui não vem não. Comprei carro, já comprei barco, nenhum vem chave. Bala 762 aí, 39. Posso rollback, hein? Sei não, tem que ver aqui. Olha que bacana. Tô carregando aqui. Olha quem é o bot. Eu nem logo no server. Bandeira. É, pra ajudar aí. Já entra como? Assistindo comédia. Quantos players ao redor, pô? Vocês? Quem carro comprar? Ali dentro ali, os Ls parados. Quem comprar o L, entra, liga, se tiver potência máxima, a gente entra daí, que senão... Ah, eu vou no carro, você compra o L, Krauser? É. Cadê o carro, tua? Lá no fundo. Aqui? Do outro lado, lá? Aqui dentro, aqui, os Ls. Ah, agora que eu vi. Colocar a chave na mão, vai lá perto que vai fazer cópia do veículo. Esse daqui não tá. Ah. Só dá um clique no F, né? Pra ver se desloca. É. Nenhum. Bora. Como é
fecha a porta aqui? Olha pra ela e aperta, só dá um toque no F. Não vai apertar e segurar. Se apertar, você vai cair. Caraca, mano, aí é sorte demais, hein, velho. No Vanilla, ainda que o respawn é aleatório. Nossa, estourou no norte. Direita. Você vai na safe, Paulo? Não. Na safe, né? Bora na safe depositar o dinheiro. De Tark GL mesmo, é rapidão. Vai na Julian's então. Não, a Splane tá aqui, tá perto, não dá nada não. Tá na mesa. Quando a Julian's eu vou deslogar lá. É uma hora da manhã, cê é louco. Já tá na Bubbles aqui, ó. É que na Bubbles até na base é longe, né? Mais longe. Não dá nada, não. A Bubbles é mais próximo. É, não é não. É, é a mesma coisa, pô. Ó, mesma testar coisa. Ver se funciona o paraquedas. Se expune e aperta O quando entrar na safe. Aí, entrou. Aí, apertar, ó. Não, não funciona não.